Barueri Velho. Ali é estádio. Ali o Belval, aquela parte ali, Belval, até o estádio. Lá não tá escrito lá, Votuporanga. Não, Voto Massa, aqui Votuporanga. Lá já é Jandira. Lá não tem a Dei Brasil. Aquelas torres lá é Belval ainda. Lá naquelas duas torrinhas lá em cima lá. Lá é Jandira. Lá. Jandira. Por lado de baixo, Camargo. Lá onde tá a plaquinha lá, Atacadão. Ali é Jardim Silveira, tá? Ali. Jardim Silveira. Aquela parte de mato é o quartel. Aquelas torres ali já é centro de Barueri. Lá onde tem aquela. Que negócio lá? Lá é o cemitério de Barueri, a fazenda lá. Lá é o cemitério. Ali faz parte ali, ó, entre o quartel e o centro de Barueri.